Qual foi o primeiro vídeo que deu a cipuada grande mesmo, que viralizou, que tu lembra aí? Foi eu na parada de ônibus com meus amigos, pô. Eu vinha lá do Pirambu, tava na casa do Gordinho lá, do meu amigo, e aí eu ia de ônibus pros cantos, né? De andar de ônibus pra todo canto. E aí eu terminei, eu fui pra lá, passar o dia lá na casa dele gravando, né? Então a gente só juntava e tal. Aí quando foi no fim da tarde, ele foi me deixar na parada de ônibus. Aí foi ele e mais 4 amigos dele. Então foi 5 pessoas pra me deixar na parada de ônibus. Aí eu lá de boa aqui, tem até um vídeo aqui, pô. Se quiser eu mostro aqui. Na hora, mostra aí. Mas vai contando, aí chegaram na parada. Aí chegamos na parada de ônibus, mano. Aí nós lá tudo parado e esperando o ônibus. Aí passou um ônibus, aí eu dei o sinal, o ônibus parou não. Aí passou outro, deu sinal. 5 elementos, hein? Parou não. 6 caras, né? 6 comigo, né? 6 caras, o homem parou não. O motorista disse, eu não vou parar, é nunca. Acho aí, eu peguei o celular e eu, galera. Aí comecei, tipo, como se eu tivesse gravado, a minha intenção não foi nem gravar o vídeo pro feed não, pô, era lembro, só história mesmo. Os ônibus passando. Aí, galera, vocês acham que o ônibus vai parar pra mim aqui? Aí eu filmando meu monte de amigo. E tinha um, pô. Não, e tinha um que tava com a tornozeleira ainda, mano. Um dos meus amigos lá tava com a tornozeleira, pô. Menino bom. Menino bom, né? Aí eu, galera, vocês acham que o ônibus vai parar pra mim aqui? Aí eu, aí na hora veio um pivete da escola. Aleatório, assim, eu nunca conheci. Macho, eu nunca tinha visto esse menino na minha vida. Aí eu perguntei ao pivete gravando. E aí, meu parceiro, você acha que o ônibus vai parar pra nós aqui? Aí o pivete falou, polícia. Aí pronto. Do nada o pivete falou. Aí foi um meme sem eu saber, eu não sabia. E aí eu percebi, porque quando eu postava meus vídeos no feed, eu ficava acompanhando, né? E aí eu ficava muito feliz quando o vídeo batia um mil, né, de visualização, 1 mil. E aí e meus primeiros vídeos que eu postava, macho, assim, pra bater 1 mil era custava. Pra bater 1000 visualizações. Era custava. E aí, quando eu postei esse, mano, achei assim, questão de 10 minutinhos. O vídeo já tava com 10 mil. Isso. Tá ligado? Aí, tipo assim, caralho, mas o que é que esse vídeo é diferente? Os outros que eu faço bem direitinho, editado e tal, não rende. Aí um vídeo desse rendeu. Mas achei que o Defé é o vídeo em todas as páginas. O vídeo com 7 milhões, 8 milhões no Facebook. A galera postando e eu, caralho, meu irmão. Tá aqui o vídeo. Espetacular. Olha o vídeo aí. Eu lembro e ouvi recentemente. Ei, tô a turma aí com ele. Cadê o meu? Eu apertei aqui. Agora. Tô a turma. Ave Maria, ei! Tu acha que o ônibus vai parar pra nós, tu acha? Polícia? Não, mas polícia não. Aí você bagunçou, né? Meu pai. Macho, aí virou um meme assim. Mano, aí. Macho, polícia? Aí teve um. Ele ficou na carinha assim, ó. Polícia? Aí pronto, aí depois desse vídeo, muita polícia passou a me acompanhar. Muito policial, tá ligado? E aí. Eu fiquei muito conhecido em Tocantins, pô. Por causa desse vídeo. Esse vídeo Tocantins? Aqui. Tocantins? Olha aí pra tu ver, em Palmas, Tocantins. Mas o quê? Teve alguma? Aí eu conheci um amigo meu que era de Tocantins, pô. Palmas, Tocantins. Uhum. Ele era gravar vídeo também. E aí, lá em Tocantins, lá como não é muito grande, lá é pequeno. E lá não tem muito blogueiro, que nem aqui em Fortaleza. Aqui em Fortaleza tem vários, né, mano? Aqui é muito Sim. difícil aqui pra pessoa... Estourar. E lá não, lá era só tinha dois. Era meu amigo e uma menina lá. Não tinha quase ninguém, pô. Então esse menino, ele tinha 50 mil seguidores só. Mas ele parecia que ele tinha 50 milhões lá. Tá ligado? Tudo procurava ele lá. Empresa de carro, moto, tudo era com o menino. Eu vou pra lá que eu tenho 50 mil, eu vou me dar bem lá. Fera. Viu, meu mano? Não, mas é sério, eu tô falando sério, mas o cara olha assim. Aí você ocupou um espaço. Não, aí eu. Ele postou. Combinei com ele, aí ele veio pra Fortaleza, né? Combinei de se encontrar e tal. Aí ele, mano, vamos, eu quero conhecer, porque ele não conhecia nada da Fortaleza, ele, eu quero conhecer a Crocobit. Aí eu, na hora, meu mano, aí ele, vamos, amanhã, meio-dia, não, um almoço lá. Aí eu, caralho, um almoço, e agora, como é que eu vou dizer pro cara que eu não tenho dinheiro? Um almoço ali é caro. É demais, né? Um almoço ali é caro, pô, na Crocobit, um almoço lá. Na beira das piscinas lá e tal. É sem conto pra sorrir. Mas eu quero dizer assim, você sabe o que é farofeiro? Mas aí a gente passa ali com um galeto, né? Tá ligado? Aí o cara, só que o cara que falou, né? O cara conheci lá, quero almoçar lá e tal. Aí eu, mas eu vou bater a real pro cara, mano. E ele era blogueiro já, É, blogueiro lá. E aí, ele... aí eu mandei um áudio pra ele, eu falei... Com condição? Condição, pô, condição. Aí eu mandei um áudio pra ele, meu parceiro, é o seguinte. Pra nós ir pra um almoço ali, não tem condições não, meu mano. Porque o pobretinho tá liso. Mas eu não tenho R$2. Olha pra sério, ti. Sério mesmo, então. Eu não tenho R$2. Mas é o que? Mas eu não tenho R$2 pra comprar nada, mano. Se eu te disser que tu vai ter que pagar até meu Uber pra mim.
Eu falei pra ele, porque não tem condições de eu ir. Aí ele é de boa, bora. Aí ele aqui, tu é doido de boa, mano. Vamos, não tem problema não, tu é doido. E eu que tô convidando, eu que ia pagar mesmo e tal. Só que aí eu não ia confiar nesse negócio de eu que vou pagar mesmo, né? Pois aí é. Eu ia estar lá e na hora de vir a conta, ele tinha que rachar. Ia fazer o quê? Pobretinho liso. Fazer pão aí, pra pagar. Não, eu vou lavar a louça. Só foda. Ai, Brasil. Marcha, aí eu peguei... Soltou a real, né? Botei a real, aí eu peguei e fui, pô. Aí se encontrei com ele lá e tal, aí... Mostrei pra ele lá Crocobit, né? Levei ele. Aí almocemos lá e depois levei ele pra ir conhecer o centro. Aí levei ele no Beco da Poeira, que ele disse que queria comprar roupa barata e tal. Levei ele no Beco da Poeira, né? Pá, levei ele um monte de coisa. Mostrei pra ele. Aí ele pagou o almoçozão pra mim, fera e tal, conversando. Aí eu tinha 20 mil seguidores, pô, só. Ele tinha mais de 50 já, tava quase 60. Aí ele pegou e falou assim: macho, você é um cara muito gente boa e tal, pá. Eu quero que você vá pra Tocantins conhecer lá. Aí, porque você... Justamente esse vídeo, ele me conheceu... Eu peguei amizade com ele também por causa desse vídeo. Aí ele falou comigo por causa desse vídeo. Uhum. Ele, mas tu tá estourado aqui em Tocantins e tal, pá. Aí beleza, aí combinei bem direitinho. Aí era pra mim... Combinei com ele e tal, aí ele... Ei, mano, vou pagar tuas passagens aqui pra tu vir pra Tocantins. E é caro eu, essa passagem? Macho, show. Aí era pra mim de avião. Aí eu, tu é doido, Deus me livre, mano. Tu nunca é tinha. Deus, menino, nunca tinha andado de avião. É. Aí eu, não, mano, tu é doido, vou nem a pau de avião, mano. Tem quem faça um subir. Mas é bom de avião, não tem semáforo aí, vai. Vai reto, né? É, vai reto. Não, aí eu falei pra ele, não, mas não tem nem quem faça eu subir dentro do avião. Ele, mas tu que sabe, quiser, tu vem de onde? Eu vou de onde? Mas eu passei 2 dias dentro do ônibus. Foi mesmo, pai? Dois tu não dias. Foi de avião? Não fui, porque eu tinha. Eu nunca tinha andado de avião. Ainda mais o café, a primeira viagem, sozinho, pô. Mas hoje em dia não tem mais medo, não, né? Ainda tenho, pô. Ainda tenho um receiozinho, ainda não se acostumei. Você entra não, pedindo ainda. A Deus, né? Que dê tudo pô, certo. Tu é doido, eu também sou do mesmo jeito. Turbulênciazinha. Não, turbulênciazinha, o coração falta sair, pô. Ixi, Maria. Aí. Quando eu entro e olho assim, tem muito idoso, eu fico com medo. Eu fico assim, rapaz, isso aqui é o destino. Oh, eu fico com medo. Mas aí eu fui. Pensa nisso, da próxima.